Bom dia, pessoal. Hoje eu tô aqui na casa daquela minha amiga, né? E a gente vai começar a trans... Na verdade, a gente já começou uma transformação aqui na cozinha, né? Já fez uma organização diferente. Não tava assim, né? Não tinha um armário. O que a gente vai fazer agora? Pintar essas paredes. Olha, essas paredes todas aqui de azulejo, a gente vai pintar, a gente vai tirar o branco. O branco total nós vamos tirar, né? Vai ficar com uma outra cor, mas uma cor muito chique, muito fina, vocês vão gostar, né? Não esqueça de se inscrever no canal, aproveita que você tá aí, curte, comenta, compartilha, entendeu? O que que vocês acham? Ali tá ali a parede verde ali, linda, maravilhosa, e essa aqui vai ficar transformada também, tá? Espero que vocês curtam. Não vou contar para vocês a cor. No final eu conto qual é a cor, né? Ou no meio do vídeo eu falo para vocês qual é a cor, tá bom? Vambora pro vídeo, fica comigo aí, não vai embora para você não se arrepender, tá? Nós vamos passar aqui uma tinta epóxi, que é uma tinta de azulejo, tá bom? Bora pro vídeo, gente. Ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Então, gente, a tinta é essa aqui, ó. Tá vendo? A base de água. E a cor é cromo. Vendo? Então, é um cinza bem carinho, né? Quase gelo mesmo. Quase branco gelo. É bom que daí a cozinha vai continuar clara, né? E vai igualar os azulejos, porque, como eu falei pra vocês em outro vídeo aí, teve um problema que precisou retirar alguns azulejos, né? E depois ela não achou o azulejo de volta. Então, para poder igualar tudo, a gente está fazendo essa pintura. Certo? Então, lá em cima eu vou partir para o bolo. Thank you.
vocês verem, né? É meio complicado de mostrar. Tentando botar aqui, ó. Fica adesivo aqui. Certo é eu tirar, gente, mas como meu horário é corrido aqui, eu vou fazer assim mesmo. Entendeu? Primeira demão terminada, gente. A gente vai esperar secar pra ver como vai ficar. Porque precisa saber se vai precisar da segunda demão, né? Tem tinta suficiente pra isso. E com a segunda demão fica muito mais bem acabado, mas eu acho que já tá muito bom. Se fosse pra mim, já tava ótimo. Beijo, gente. Fica aí que eu já mostro pra vocês. Está aí o resultado, pessoal. Olha como ficou, a pintura ficou perfeita, igualou todos os azulejos, ficaram todos por igual, tudo homogêneo. Quase não dá para perceber a diferença de cor, porque é um cinza bem clarinho, mas eu acho que ficou lindo, perfeito, elegante. Não vai precisar da segunda demão. Comenta o que vocês acharam, dá o like de vocês e não esquece de se inscrever no canal. Um beijo, tchau, tchau, até o próximo vídeo.